Fala galera, tudo beleza com vocês? Espero que sim. Se Breno aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. O tema do nosso vídeo de hoje é Dragon Ball. Vamos ver qual é o mais forte, o modo besta do Gohan ou o Ultra Instinto do Goku. Então fica comigo até o final desse vídeo para saber mais e sem mais delongas, simbora! Quando falamos em comparações de força, sempre nos vem na cabeça quem é mais forte, Goku ou Vegeta. Mas dessa vez, colocamos frente a frente pai e filho para saber quem tem a transformação atual mais poderosa. Ah, e já que falamos do Vegeta, não podemos esquecer que ele também tem uma transformação super poderosa agora, que é a Ultra Ego. Mas a comparação com ele vai ficar para outro vídeo. A transformação Ultra Instinto nos é apresentada no Torneio do Poder, enquanto que o modo besta do Gohan nos foi apresentado no filme Dragon Ball Super, Super Herói. Elas duas são transformações completamente diferentes. Elas são transformações totalmente diferentes do que estamos acostumados a ver dos Saiyajins. E essa diferença que eu falo não é nem só pela aparência. Mas vamos lá, como eu disse, o modo besta do Gohan aparece pela primeira vez no filme Dragon Ball Super, Super Herói. Mas ela passou a ser uma transformação canônica no arco do mangá, que leva o mesmo nome do filme. Isso nos mostra que mais uma vez irão explorar os poderes ocultos que o Gohan tem. O modo besta do Gohan se trata do poder mais primitivo de um Saiyajin, só que controlado na mente do guerreiro, que é híbrido, metade Saiyajin e metade ser humano. Em algumas declarações, o próprio Akira Toriyama disse que o modo besta é muito semelhante em termos de força ao instinto superior do Goku. Por que ele deixa bem claro que essa semelhança é só em nível de poder? Porque enquanto a transformação do Gohan usa o lado mais agressivo dos Saiyajins, no instinto superior vemos o Goku no estado Zen, ou de tranquilidade divina, no qual o corpo age, como o próprio nome da técnica indica, por instinto. Então, podemos falar que o Ultra Instinto não é uma transformação, mas sim o estado em que o usuário se encontra. Caso o Goku consiga dominar completamente essa técnica, o que vimos que ele está longe de conseguir, ele estará sempre nesse modo, como é o caso dos anjos, citando aqui como exemplo o Whis. Os seres que dominam o Ultra Instinto não pensam nas ações a serem executadas durante uma luta. Ou seja, reagem instintivamente aos ataques do adversário. Não é à toa que esse é um poder exclusivo dos deuses, as divindades que governam os universos. Então, respondendo, qual transformação é a mais forte, a do Goku ou a do Gohan? Sem dúvidas, a do Goku leva sim vantagem. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje e eu espero que vocês tenham gostado. Para quem me assistiu até aqui, muito obrigado pela sua companhia. Deixa o likezão aí no vídeo e se você for novo por aqui, acabou de chegar e conhecer o canal agora. Se inscreve para não perder mais nenhum conteúdo como esse que você acabou de ver. Até o meu próximo vídeo. Valeu, falou. É nóis.